Sejam muito bem-vindos ao canal Leandro Júnior Rosa Deserto. Estamos aqui mais uma vez, né, na nossa floricultura. E hoje, pessoal, eu quero mostrar a produção que a gente fez hoje, né? Passei o dia aqui, o dia trabalhando. Comprei alguns vasos a mais, né? A gente vai plantar mais algumas matrizes. A dica número um, né, é assim: se você fizer 10 enxertos, você tem que tirar dois, ou pelo menos no mínimo um, para fazer outra matriz, né? Então, aqui nós temos alguns enxertos que eu fiz e que a gente já separa, ó, a gente já deixa para matriz, né? Para matriz. Por quê? Porque hoje, né? Só hoje a gente teve três plantas podres, né? E mais duas plantas que a gente está salvando ali com o cercobim, tá? Mas é muito importante. Por exemplo, isso aqui a gente sempre faz matriz em cavalos grandes, né? Ó, cavalo grandão assim. A gente fez uma matriz aqui, ali, matriz, né? Um cavalão assim, ó. A gente faz uma matriz, deixa aí. Enfim, essa é a dica principal. Por quê? Porque essa época de chuva, pessoal, a gente ameniza, né? A gente bota os defensivos, bota cercobim, bota casumim, mas mesmo assim tem muita perda, né? Aqui, ó, é sombrite, né? Aqui a água passa normal e aqui não passa. Aqui é o plástico, né? Plástico. Que plástico é esse, Leandro? Esse aqui é o plástico difusor 150 micras, né? Que a gente utiliza. Mas olha só como aqui é aberto, pessoal. E época de chuva, olha o tanto de mosquitinho que tem. Esses mosquitinhos faz com que ocasione o abortamento de botão, né? O abortamento de botão. Mas por enquanto a gente não está preocupado com isso, porque não temos flores aqui, né? Eu não estou preocupado com esses mosquitinhos agora, né? Primeiro eu quero produzir aqui os enxertos. Quando passar a época de chuva, quando tiver perto de acabar a época de chuva, a gente vai vir com os defensivos, né? Com tudo aqui, colocando defensivo. O defensivo que a gente usou aqui foi o Cercobim, que é um fungicida sistêmico que a gente utilizou no substrato, né? No substrato das rosas deserto. Então foi esse o que a gente utilizou aqui, né? O que a gente utilizou aqui. Então, temos aqui a nossa produção de hoje. Então, tive que dar uma pausa porque chegou alguém lá na porta. Eu fui lá olhar. Enfim, estava falando, né, sobre a questão dos defensivos, né, nessa época de chuva. Agora de noite eu acho que vai chover mais, né? Mesmo assim, eu não paro de produzir, pessoal. Hoje eu fiz 40 enxertos, né, da Golden Fate, porque a Golden Fate foi uma planta que saiu muito, né? Então, teve muito pedido, eu fiz 40 enxertos, né? 40 enxertos aí da Golden Fate. Produção de enxerto na época do inverno cai muito, porque muitos enxertos, né, mofam, fica preto, não dá certo por causa da umidade mesmo, do tempo frio, não é legal. Mas a gente continua produzindo. Os que não pegarem, a gente separa e refaz. E aí vai, não pode parar a produção, né? Aqui a gente fez 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 25 enxertos da BP350. É a área, né? A área é amarela, mais amarela que tem, e acabou todas, né? Então hoje eu fiz mais 25. Hoje eu também fiz mais viúva negra. Fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3, 5, 2, 3, 4, 22. 22 enxertos da viúva negra, né? Então, 40 mais 25, 65. 65 mais 22, né, dá 87. Foi a produção de hoje, né? Porque hoje eu tive também que separar os enxertos para dos clientes. Então, a gente ainda tem bastante enxerto aqui, né? Bastante assim, né? Eu acho pouco ainda, mas já estamos com o catálogo, tá, pessoal? Entre em contato comigo. Se você ainda não tem meu celular para comprar sementes,
para comprar planta, né? Se você ainda não tem, anota aí, tá bom? Anota aí, é 85, que é o DDD do Ceará, 989098302. A gente entrega para todo o Brasil, tanto sementes como plantas, tá? E aí, pessoal, é muito importante, vamos entrar aqui na floricultura aqui. Eu passei o dia aqui sentadinho ali fazendo os enxertos, né? Ó, vou pegar aqui para vocês vejam que tá escuro, né? Tá escuro, tá escuro, tá escuro. Mas eu quero pegar aqui para que vocês vejam. Aqui, ó. O nosso Salvador. Quem é o Salvador? Quem é? Sercobim, galera. Esse aqui, tá, galera? O Sercobim. Você vai utilizar só 2 gramas em 1 litro d'água. E, ó. Aqui já tá há mais de 1 hora que tá de molho, né? E aí eu vou tirar essas plantas. Essa aqui é a Madame Butterfly. Muito linda. Tava apodrecendo as raízes. A gente cortou. Mas mesmo assim é necessário deixar de molho no Sercobim. E aqui uma Barbie, que era um enxerto que a gente ia vender, olha o tamanho dos nossos enxertos. Só que aí a gente foi tirar, desplantar, estava com um início de podridão aqui, ó. A gente tirou a podridão e deixou aqui de molho no Sercobim. Já já, quando terminar esse vídeo aqui, eu vou tirá-las, vou deixar secando para depois replantar, né? Então, Sercobim é 2 gramas para 1 litro d'água. Tá, se você tem um balde de 10 litros, você bota 10 gramas e bota as plantas tudo lá dentro. Tá bom? E aí, pessoal, aqui atrás, quero mostrar para vocês como que tá ficando, né? Como estamos começando a replantar os nossos primeiros cavalinhos, ó. Nossos primeiros cavalinhos. Quem planta, colhe. Tá? Então a gente tá tirando desses vasinhos aqui. Desses saquinhos, ó, os cavalinhos, né, pequenininhos ainda, e estamos replantando nesse saco maior, ó. E aí já tem esse lotezinho aqui, né, para crescer. E vamos replantar esses outros aqui. Olha tal tanto de cavalo que a gente está produzindo devagarzinho, mas estamos, né? Devagarzinho, mas estamos. Aqui é o resto do substrato que a gente faz os envios das plantas. Ali algumas plantas que estão separadas, né? Já para serem enviadas para os clientes. Planta separada de cliente, planta separada. Quando tem uns montinhos assim, ó, tudo com os clientes, né? Então esse foi o trabalho que eu fiz hoje. A gente separa e separa, ó, por exemplo, isso aqui é a planta do Ubiraci, né? Então a gente deixa num cantinho, aí deixa outra ali no cantinho, ali do Vicente, no cantinho, e vai separando pro cliente, vai colocando na plaquinha com o nome do cliente, já deixando separado. Tá bom? E aqui, galera, minha alegria, ó. Os enxertos pegaram quase 100% dos enxertos que eu fiz, pegou mesmo na chuva. Quase que um milagre, mas deu certo, viu? Pegou quase todos, acho que todos, né? Não perdi nenhum, para você ter uma ideia desses enxertos aqui que eu fiz, ó. Que aqui eu fiz enxerto da Speciale, né? Fiz enxerto da, esse aqui é qual? Patuma. Fiz enxertos, Patuma eu fiz bastante. Fiz enxerto da Patuma Splash, fiz enxerto da Webfi, fiz enxerto da NR12, fiz aqui 10 enxertos da NR12. Fiz enxerto da LM45, um amarelo muito lindo. Todos pegaram. Fiz enxerto da Double Boy, né? E aí o enxerto desse tamanho, pessoal, não dá. Mesmo ele estando PEG, não dá para enviar, entendeu? Tem que esperar crescer. Tem que esperar crescer. Então todas essas aqui que vocês estão ouvindo eu falar o nome, não tenho agora para vender de imediato, né? Caso você queira reservar, aí você faz uma pré-venda, você paga e a gente entrega 2 meses depois. 2 meses, Leandro, mas é muito tempo. É, mas daqui a 2 meses eu não sei quais são as plantas que eu vou ter, entendeu? As plantas que sobrevivem à pré-venda, a gente leva lá para outra estufa para fazer venda de pronta entrega, né? Mas todas essas aqui, ó, essa aqui é a Green Elf, aquela da flor verde, né? Que fica. Nem parece com a flor, né? É a Green Elf, é bem diferentona. Então, também fizemos aqui, ó. Pegou todos os enxertos pegaram. Muito incrível. Graças a Deus que eu tô com a mão boa. Essa aqui é a LM18, né?
Então é isso. Eu tô cansado, hoje foi o dia, foi trabalhando aqui. Mas graças a Deus, eu tô aqui desde manhã, galera. Desde manhã, com a mesma roupinha aqui da Cultive o Amor. Mas também com o mesmo sorriso, né, galera? Só com uma carinha de cansado, porque foi bastante trabalho, separou planta, né? A gente fez quase 100 enxertos, né? Ah, Leandro, é pouco, eu faço muito mais. Tudo bem, é o seu ritmo, né? Mas aqui eu tenho que fazer o enxerto, tenho que carregar, tenho que separar, tenho que fazer tudo sozinho, né? Na verdade, não faço sozinho, faço com o Madá, né? Que ele me ajuda bastante aqui, mas ele não sabe fazer enxerto. Então, quando é enxerto, é só comigo, né? Por exemplo, essa parte aqui de tirar os matos, aí é com ele. Por exemplo, ó, esses matos aqui que estão nascendo, né? Ele tirou dessa parte aqui todinha já e vai carregar o pó de pedra para jogar o pó de pedra em cima. Leandro, para que esse pó de pedra? Pó de pedra, pessoal, por causa da salinidade dele, evita, né, de nascer mato. Então a gente vai encher isso aqui de pó de pedra. Vamos comprar mais sombrite. Vamos terminar aqui essa estufa, que eu coloquei só na metade, né? E vamos puxar esse sombrite para lá e aquele ali para cá, fazer um grande integração aqui, né? Porque a gente, e aqui, ó, ele foi até aqui. Aí essa outra semana ele vai terminar de limpar aqui, né? E mas assim, quando é enxerto, eu tenho que vir, eu tenho que fazer, né? Não tem como escapar, não tem escapatória. Sou eu mesmo, né? Então, eu venho, faço 100 enxertos. Geralmente essa é a média de enxertos que eu faço. Amanhã de manhã, por exemplo, eu vou continuar. Eu durmo aqui, né? Fico aqui sozinho, longe do meu conforto, longe da minha mulherzinha que eu amo, longe dos meus cachorrinhos, né? Mas é um preço a se pagar por um sonho que a gente batalha, né? Então, aqui na floricultura é uma hora e meia de moto. Eu venho de moto. E pra você ver, hoje vim praticamente na chuva. Peguei chuva no meio do caminho, venho de moto. Chego aqui, tenho que passar o dia trabalhando, o dia fazendo o máximo de coisas possíveis, porque geralmente eu passo 2 ou 3 dias aqui. Depois eu volto pra casa, entendeu? Quando eu passo o dia trabalhando aqui, eu pego no celular as milhões de mensagens acumuladas, né? Eu peço até paciência pra vocês, que vai dar certo, entendeu? Mas tem que ter paciência, porque é muita coisa, assim, pra uma pessoa só. Ainda tenho que responder mensagem, ainda tenho que gravar vídeo pro YouTube, tenho que postar o vídeo no YouTube, tenho que editar o vídeo do YouTube, né? Então, é muitas coisas para se fazer, tá bom? Então, eu peço paciência pra vocês, que vai dar tudo certo, viu, pessoal? E esse aqui é o maior exemplo que você pode também fazer a sua floricultura, né? Você pode também fazer. Eu gosto de mostrar aqui, pessoal, porque muitas vezes as pessoas estão começando e não acreditam. Então, acredite em você. Acredite em você, não ligue para o que os outros falam. Rosa do deserto dá lucro, sim. Você pode ganhar dinheiro, sim. Você pode sustentar sua família, sim, somente com a rosa do deserto, tá? Aqui no meu canal tem mais de 1000 vídeos para vocês assistirem, pessoal, ensinando tudo sobre o rosa do deserto. Sempre que eu venho aqui para floricultura, eu faço 2 ou 3 vídeos dando milhões de dicas. Acompanhe aqui o canal. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você já é inscrito há um tempo, seja membro do canal, participe, colabore, tá? Seja membro do canal. A gente tem a nossa rifa, a gente tem o nosso curso completo de rosa do deserto. Se você quer se especializar, se você quer trabalhar com rosa do deserto, meu conselho é: faça o curso, porque às vezes o barato sai caro. Você não quer fazer curso, não quer fazer nada, aí às vezes aparece uma praga, aparece uma doença, aparece uma coisa, você não sabe como adubar, você não sabe como fazer enxerto direito, aí você quer fazer tudo nas coxas e não dá certo, galera. Então invista primeiro no seu conhecimento, tá certo? Temos o nosso curso completo aqui, então se inscreva no curso, tá? Entre em contato aí comigo, eu lhe dou um desconto, tá certo? Quem entrar em contato comigo pelo meu telefone e pedir o desconto, eu vou dar o desconto, tá certo? O mesmo desconto lá que eu dei no Natal, sem problemas, tá? Sem problemas, eu dou o desconto, tá bom? Agora tem que entrar em contato comigo, porque eu tenho que gerar o cupom, tá certo?
Então é isso, tá anoitecendo aqui, eu vou tomar um super banho ali e vou sentar, porque o trabalho não acaba. Agora que vai começar, vou responder todas as mensagens, fazer todas as vendas, né? Tirar as dúvidas do pessoal. Aí depois eu vou lá no grupo de alunos, vou tirar dúvidas dos alunos. Depois eu vou lá no YouTube, respondo alguns comentários do YouTube, né? Aí depois eu vou lá no Instagram, respondo algumas mensagens do Instagram. Então essa é a minha rotina, pessoal. Eu vivo das rosas do deserto, eu vivo com as rosas do deserto. Rosas do deserto é a minha vida, eu estudo as rosas do deserto todo dia, né? Então é isso, tá? Eu quero só agradecer a Deus e terminar o nosso vídeo como sempre eu termino, né? Fazendo a nossa oração de agradecimento. A nossa oração, a nossa reza, a nossa prece, tudo é a mesma coisa, é a intenção a que vale. Nosso agradecimento a Deus. Senhor, meu Pai, muito obrigado, Senhor, por tudo que tem nos dado, pelo pão de cada dia. Obrigado por minha família, por minha casa, por meu trabalho. Obrigado por minhas plantinhas. Obrigado por tudo, meu Pai. Obrigado também pelas dificuldades que me fazem crescer, que me fazem sair da zona de conforto, que me fazem evoluir. Obrigado, Senhor, por tudo. Obrigado pelas dores. Obrigado por tudo, Senhor. Obrigado. Ilumina cada vez mais minha vida e a vida de todos esses que estão assistindo esse vídeo nesse momento. Obrigado, Senhor. Obrigado. Que eu sei que com a tua graça nada me falta. Obrigado. E obrigado a todos vocês que fazem o canal Leandro Júnior Rosa do Deserto crescer a cada dia mais, tá? Grande abraço, fiquem todos com Deus. Valeu.